Olá, eu sou o Kleber Fachin. Neste vídeo, eu vou explicar o que é a tinta Light Red e por que eu uso essa tinta para representar a figura humana na técnica de pintura em óleo sobre tela. E depois, eu vou fazer a demonstração de como misturar essa tinta combinando ela com outras cores para representar a pele humana. Light Red é uma cor tradicional que é citada em vários manuais de pintura antigos do século XVIII e XIX. Eu estou aqui com a Light Red na minha mão, de uma marca importada, a Winsor & Newton. Um dos motivos para eu usar o Light Red para representar pessoas na pintura a óleo é que é uma tinta muito tradicional e que ela é citada por livros importantes do passado, manuais antigos. Eu vou deixar aqui na descrição deste vídeo um livro que eu gosto muito, que inclusive eu utilizei parte desse conhecimento na minha formação, e até tem uma paleta lá que eu fiz uma adaptação para fazer um vídeo aqui no canal. E esse vídeo ele cita a cor Light Red e explica bastante sobre ela, e era uma cor muito importante no passado. Hoje em dia, é possível fazer cores que lembram a cor da pele usando outras cores, como as cores primárias, por exemplo. Mas é muito mais rápido você usar uma cor mais próxima, com uma saturação mais baixa, do que começar com um vermelho vivo, um amarelo vivo, um azul, e partindo então de cores mais neutras é muito mais fácil. Os antigos pintores já sabiam disso, e é por isso que sempre consta na paleta deles algum tipo de marrom avermelhado. O Light Red é uma delas. Por que que eu uso Light Red em inglês? Por que que eu falo em inglês? Light Red é uma palavra em inglês que significa vermelho claro, mas, na verdade, não é vermelho claro, e sim um marrom avermelhado. Como assim? É que no passado, o entendimento de vermelho para os artistas é diferente do entendimento de hoje para nós. Os artistas do passado, eles entendiam o vermelho de uma forma diferente como entendemos hoje. Era mais abrangente para esses artistas. Nós aprendemos que o vermelho é aquela cor que lembra a maçã do amor, mas na arte nós temos que entender a predominância da cor. Então, o marrom avermelhado significa que ele puxa para o vermelho, que predomina vermelho. Então, na arte, nós podemos considerar que isso é um vermelho de baixa saturação, um vermelho um pouco mais neutro que aquele vermelho que nós aprendemos que lembra a maçã. As cores que eu estou usando aqui são branco de titânio, amarelo ocre, vermelhão, que pode ser substituído por vermelho de cádmio claro, e light red. Então, com uma espátula de metal própria para pintura a óleo, eu pego um pouco de branco e vou misturando com a cor Light Red. Veja que essa cor, ela é uma cor já muito próxima da pele em geral. Uma pele mais rosada nesse caso. No passado, essa cor era usada como base para as luzes. Agora eu pego um pouco da cor Light Red e amarelo ocre, mais ou menos em partes iguais, misturo e acrescento um pouco de branco. Vou misturando até obter um tom médio. Essa cor ela é para as partes mais alaranjadas da pele. Posso adicionar um pouco mais de amarelo ocre para tornar ainda mais amarelado. Então eu pego um pouco mais de branco e deixo a cor um pouco mais clara na extremidade, só para perceber a diferença das cores. Agora eu pego um pouco da cor vermelhão, amarelo ocre e light red. E aí então eu misturo, separo uma parte e acrescento um pouco de branco. E vou puxando para baixo, fazendo um degradê para perceber a cor. Veja a diferença entre essas três cores que eu criei. A quantidade de branco ela vai determinar o tom, a força de claro e escuro.
Então aqui eu tenho cores que variam entre o amarelado, o alaranjado e o avermelhado. Vou organizar as cores fazendo uma escala para que você possa enxergar melhor. É uma diferença muito sutil entre essas cores. Nesse exemplo que eu estou fazendo, serve para que você possa enxergar a diferença entre as cores, tendo Light Red como base para todas essas misturas. Agora eu vou criar as tintas das sombras, com uma mistura de Light Red e preto. Eu faço um tom mais escuro para as sombras mais escuras da pele. Também podem ser usadas para o cabelo ou para as partes escuras dos olhos. Em seguida, eu pego um pouco da cor amarelo ocre, vermelhão e um pouco do tom anterior, aquele tom escuro, e faço a mistura para criar um tom de sombra de tom médio. E assim eu completo uma escala muito simples que pode ser usada para a pele. Agora eu vou modificar um pouco do tom mais claro, acrescentando um pouco de branco. E assim eu crio uma paleta muito simples que pode ser usada no cabelo, nos olhos, na pele e outras partes da figura humana. É importante entender também que a pele não tem só cores quentes. Você pode encontrar também cinzas azulados, cinzas esverdeados, cinzas arroxeados, que é possível fazer adicionando azul ou uma mistura com preto e azul com essas cores. Eu começo preenchendo as sombras usando somente light red, preto e às vezes um pouco de branco para as sombras mais claras. Faço a sombra bem diluída. O medium para essa etapa é uma mistura de óleo de linhaça e solvente. Completadas as sombras é a vez das luzes, que são colocadas com a tinta mais espessa, com a cor light red e branco distribuído em vários tons. E às vezes light red com uma mistura de preto e branco, para ficar com a saturação um pouco mais baixa, principalmente nas passagens entre luz e sombra. Até agora, o que foi feito é a pintura de base, ou underpainting, onde depois serão colocadas as cores definitivas. Essa é a fundação da pintura. O objetivo aqui é se preocupar apenas com a luz e sombra geral, o efeito de chiaroscuro ou claro escuro. Agora eu estou fazendo a fusão entre as pinceladas com um pincel limpo e seco. A tinta Light Red era feita com o pigmento amarelo ocre, que era extraído da terra, o mesmo amarelo ocre que é usado para fazer a tinta com esse mesmo nome. Então, o amarelo ocre era colocado num cadinho e aquecido em alta temperatura. Do amarelo mudava para a cor marrom avermelhado. Então, esse pigmento era misturado, moído com algum tipo de óleo próprio para pintura a óleo. E assim se fazia a tinta Light Red. Sobre a pintura de base, eu coloco outras cores sobre a pele, conforme eu demonstrei na paleta anteriormente. Ou seja, a combinação do light red com amarelo ocre, vermelhão e outras cores graduadas com branco.
Agora estou finalizando as sombras com uma técnica chamada veladura. A definição de veladura é uma fina camada de tinta transparente aplicada sobre uma pintura seca. As cores da veladura elas se combinam com a pintura de baixo, formando outras cores, através da transparência. Essa é uma das técnicas da pintura de acabamento. Para isso é necessário usar tintas que têm como propriedade a transparência e também um medium mais gelatinoso, próprio para aplicação de veladura em pintura a óleo. Para esta etapa, é necessário utilizar outras cores que eu não mencionei até agora, cores que apresentam as características necessárias para a aplicação da veladura. Os pigmentos precisam ser transparentes, tais como terra de siena queimada, siena natural, sombra queimada, sombra natural, alizarin crimson, azul ultramar, entre outras. Todas essas cores elas são transparentes e elas vão complementar a pintura de base com as outras cores que eu já mencionei antes. Para a aplicação das luzes finais, eu estou usando aqui a técnica da pintura de acabamento, chamada em italiano sfregasso ou em inglês scumbling. Sfregasso é uma fina camada de tinta opaca aplicada sobre uma pintura seca. A intenção é fortalecer as luzes e as passagens mais delicadas de cor. Para ter informações do meu curso de pintura a óleo online, entre em contato com os links que vou deixar na descrição deste vídeo. Se inscreva para receber notificações de mais videoaulas de desenho e pintura. Obrigado por assistir e até o próximo vídeo!